Para marcar o Dia Mundial de Combate à LGBTfobia, a Coordenadoria da Diversidade Sexual de Porto Alegre levou informação à Esquina Democrática. Ali, no ônibus estacionado em um dos cruzamentos mais importantes da cidade, é possível encaminhar a alteração do nome e gênero nos documentos. Márcia aproveitou a oportunidade. Porque a gente, no caso, eu, por exemplo, tu olha para mim, tu jamais vai dizer que eu sou um homem, né? Aparência feminina, aí tu chega num lugar com o documento masculino, aí fica ruim, né? Em junho do ano passado, o Estado regulamentou a decisão do Supremo Tribunal Federal, que autorizou a mudança de nome civil para transexuais e transgêneros, diretamente nos cartórios. Porto Alegre é uma das capitais com o maior número de retificação de nomes. 17 de maio é o Dia Mundial de Combate à LGBTfobia, porque foi nesta data que, em 1990, a Organização Mundial de Saúde retirou o homossexualismo da lista de distúrbios mentais. De lá para cá, a luta contra o preconceito é permanente. É uma data para a gente repensar as coisas que estão acontecendo na nossa sociedade, repensar as posições que nós temos e também peitar esse governo que está aí, porque antigamente as pessoas diziam, ai, mas antigamente não tinha preconceito. Tinha sim, só que os governos não legitimavam. Hoje nós temos um presidente que legitima discursos de ódio. É uma vida muito, muito dura, assim, muito marcada por estigmas, por sofrimento, mas tem as alegrias de ser trans, assim, o orgulho de ser trans, sabe? Isso a gente tem muito, assim. Já estamos no ano de 2019, né? As pessoas têm que abrir a mente, né? Ser humano, todos são seres humanos. Todo mundo tem o direito de vir e vir, né? E resolver o que quiser da sua vida. A ação da prefeitura ocorre até às 16h, mas o auxílio para mudar os registros continua na Coordenadoria de Direitos de Diversidade Sexual e de Gênero.